A pessoa que sofre de bruxismo costuma fazer o quê? 1. Espirrar muito. 2. Ranger os dentes. 3. Feitiçaria. 4. Roncar muito. Essa é uma pergunta fácil. 3. Feitiçaria. Você desconfia ou sabe que tem bruxismo? Seu parceiro, sua parceira ou alguém que dorme perto de você percebe que você aperta ou range os dentes dormindo? Isso pode estar te causando algum tipo de incômodo, desgaste de dentes, etc. Você acorda pela manhã com a musculatura do rosto e da cabeça cansada ou dolorida? Se você apresenta alguma dessas condições, marque uma avaliação agora.